Boa noite, boa noite, xerifes. Mais uma edição do nosso RumoCast, episódio 23. E nada, vou falar logo aqui uma coisa. Assim que terminar o, o nosso RumoCast, você vai correr lá para o Instagram, que hoje tem uma live muito top é, para falar sobre a Polícia Penal da Bahia. Então, assim, se você tem interesse aí de exercitar aí seu, seus conhecimentos nesse concurso que está na iminência, hoje, tudo que você precisa saber. Para ser aprovado na Polícia Penal da Bahia, beleza? E sem mais conversas, estamos aqui hoje com o nosso convidado, ilustríssimo convidado aqui, Tenente Saturnino. Dispensa aqui até apresentações, né? Porque já está ambientado com, com o universo dos podcasts e com certeza vocês já devem ter visto algum. Eu já assisti alguns, né? As histórias aí são, são bem interessantes. <laughs> Mas aqui no nosso ambiente do RumoCast. Como de prática, começamos com a história. Então, Saturnino, boa noite. Muito obrigado pelo, por aceitar nosso, nosso convite e se fazer presente aqui no nosso ambiente, certo? Aí a gente precisa agora saber quem é quem é Cássio Saturnino. Primeiramente, boa noite a todos, a todos que estão em casa aí, concurseiros, amigos, familiares, policiais militares, telespectadores. É, primeiro. É, me cabe aqui agradecer pelo convite dizer que eu me sinto honrado em fazer parte desse desse projeto né de cunho pedagógico eu acho que a educação é a chave para a mudança de vida de em todos os aspectos né então assim eu não poderia me furtar de não comparecer de comparecer a esse a esse programa né então assim eu Cássio, Primeiro nome, nome de guerra Saturnino, sou primeiro tenente da Polícia Militar do Estado da Bahia. Entrei na Polícia em janeiro de 2010, tenho 13 anos e meio de polícia, né? entrei aos 18 anos, hoje eu tenho 32 anos. É, consegui me formar também na Universidade Federal da Bahia, sou bacharel em Direito pela Universidade Federal da Bahia. É, em 2017 eu me formei e assim. Estou aí, né? Passei pela 5 uma Companhia, servi lá durante dois anos e alguns meses. Servi também na Rondesp Central também durante dois anos e alguns meses. Quase três anos. Aí fiquei também quase quatro anos na Rondesp Atlântico, que é a sede aqui no Costa Azul. E estou há um ano e alguns meses na 49CIPM São Cristóvão. Certo? E é isso. Acho que para a apresentação fica mais ou menos. Nisso aí. É, irmão, é o seguinte. no início de sua, sua carreira, que o pessoal aqui gosta de, de saber dos detalhes, né? Eu já, eu já percebi também que lá no seu Instagram você vê que até coturno a galera pergunta, né? É, interessante. É, então, assim, eu gosto eu, eu gosto de mostrar, né? Fazer com que o convidado ele, ele mostre ali o, a trajetória dele de, de, de concurseiro. Como foi que começou? Você, você botou na cabeça que seria polícia, na... aquela história assim, você nasceu para ser polícia, foi a aptidão, foi, foi a primeira coisa que você pensou? passar por isso. Ah, pensa. bem da verdade não. É, eu já contei isso em outros outros programas, né? É, na minha família tem um tinha um juiz de direito, né? E aí ele era o um exemplo nesse sentido de estudos para a família. Então a gente cresceu com esse com essa influência, né? Aquela pressão da família. Não, você vai ter que ser juiz, né? Imagine os senhores. Se vocês se sentem pressionados para passar em qualquer tipo de concurso, imagine para o concurso de magistratura. <laughs> Enfim. E aí, beleza, eu fiquei com isso na cabeça. Até o ano de 2008. Foi meu terceiro ano do ensino médio. E aí, graças a dois amigos meus, né? Um PRF hoje, um capitão da polícia. É, me pressionaram assim, no finalzinho, assim, já o concurso aberto pra eu fazer o CFO. Eu vim do Colégio da Polícia Militar e a bem da Verdade não era meu objetivo. Meu objetivo sempre foi ser bacharel em direito, advogar e depois tentar magistratura, mas sonho de criança barra adolescência, né? E aí, beleza. Rapaz, só que aí eu fiz esse, esse concurso e aí foi muito bem, né? Passei em segundo lugar no. no no concurso do CFO e fui primeiro em direito na UNEB naquele vestibular ali também né é, hoje é uma realidade diferente aí pro pessoal né porque a essa época ainda acho que se eu não me engano até 2000 o concurso até 2011 o vestibular da o CFO era feito de acordo com a prova da UNEB eram as mesmas questões acrescentadas de direito é, noções de direito e tiravam é, ciências naturais. Então, assim, não, é, não era um concurso como os senhores estão habituados hoje em dia, certo? Era um concurso que acompanhava o vestibular da UNEB. Então, assim, a abordagem, para mim, foi mais facilitada, porque se eu estudava para vestibulares, eu não estudava para o um concurso, entendeu? Então, assim, isso me ajudou bastante. Eu. Consegui ter uma nota excelente, né, em, em em todas as matérias, a exceção de direito. Por quê? Eu não estudava para o CFO, entendeu? Eu estudava para o vestibular de... de os vestibulares da vida, né, como eu passei no IFBA, que era o antigo Cefete, Engenharia Química, passei em Direito na UFBA, passei na UNEB, em, em Direito também, em primeiro lugar, e fui o segundo CFO. Além de conseguir, com minha nota do Enem, cinco bolsas em faculdades particulares diferentes, né? Unijorge, Dom Pedro. Essa aqui que aqui perto é. Unifax. Unifax, em Direito. Ou foi engenharia química também no Unifax. Então assim. Foi essa mais ou menos minha trajetória, né? E é até ruim de contar isso aí, porque às vezes o cara que tá estudando lá fala, rapaz, fila da mãe é cabeção, eu tô lenhado. Mas, velho, deixa eu dizer uma coisa aos senhores. Né? aí voltando aí foi uma parte imatura do concurseiro certo porque como eu estou dizendo aqui não estou inventando nada quando eu fui é... quando eu fui assim confrontado enquanto concurseiro mesmo que eu me considero foi no ano de 2017 eu estava na rondesp central eu estava no meu último semestre da faculdade e decidi já começar a estudar para concurso de delegado de delta né e aí foi uma parte muito dura na, na, da minha vida, né? Porque assim, eu quando eu entro num projeto é de cabeça mesmo. Eu não sei fazer as coisas pela metade. Eu tenho isso aí comigo, de dedicação extrema. Então assim, era assim, inclusive trabalhando, né? É... A época que, que eu tava na rua assim, a pleno vapor eu ia pro serviço, de fato, trabalhar. Nunca fui de, ah, vou esconder a viatura, ah, que não sei o quê, ah, que a sociedade, ah, que tá chovendo, ah, que tá muito sol, ah, que tá perto da hora do almoço, quem trabalhou comigo sabe. Que eu entrava de serviço, eu contava as horas para chegar pro trabalho, entendeu? Então, eu fazia valer aquelas horas ali que o Estado me pagava, eram bem pagas. <laughs> então, assim, quando eu fui testado como, como concurseiro do ano de 2017, foi o ano que eu, os dois anos, 2017 e 2018. Foram os anos que, eu senti uma grande dificuldade, velho. Fui fazer a minha primeira prova no Mato Grosso. Não tem voo direto, quer dizer, não, pelo menos não havia voo direto para Mato Grosso. Não sei se hoje já tem. Eu tive que fazer conexão em Brasília, e de Brasília a Mato Grosso, e na volta a mesma coisa. É, Mato Grosso, São Paulo, São Paulo, Salvador. É, fiz uma prova simplesmente ridícula, né? Ridícula a primeira prova. Também eu tinha 10 meses estudando. Concurso de Delta. É, até onde eu acompanhei, caiu o Estatuto da Polícia do Mato Grosso, de Mato Grosso, caiu o Estatuto dos, Dele dos policiais civis, dos delegados né, do, do Mato Grosso, tinha a história e geografia de Mato Grosso, eu tive que estudar, inclusive eu descobri que Mato Grosso por um tempo foi a, a, foi a capital do, de, de São Paulo, né? ou várias coisas assim sobre a, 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 a história local, a cultura local, a geografia. Enfim, e aí beleza. Aí depois, já no outro ano, eu fui para Minas Gerais e aí já tive uma nota excelente, né? Porque eu tive a nota excelente. Eu consegui maturidade, né? Eu era aluno do Estratégia Concursos e meu, minha, minhas notas subiram, subiram consideravelmente a partir de um método que eu, que eu vi alguma vez. Eu vi uma vez o, o pessoal ensinando na internet. Não digo que é o melhor método para o pessoal que está acompanhando, mas foi um método que me ajudou bastante. Qual era o método? O método era executar um caderno de erros, é fazer um caderno de erros. Eu quero um caderno de erros, você está ligado, né? Sim, sim. O um caderno de erros é nada mais é você anotar exemplos. É, exemplo: aula de princípio de direito penal, na, lá, né? É, princípio da legalidade, princípio da anterioridade, né? É, as máximas em latim, o que quer dizer é você anotar naquela, naquela aula ali do, do módulo como é subdividido o que foi que você errou na resolução do, do, da, daqueles exercícios. E além disso, eu ia para além, né? eu ainda colocava o que o examinador da banca mais repetia, hum. entendeu? Exemplo, a minha era a Sebrasp CESP, né, que meu objetivo final era a Delta da, da Polícia Federal, então, é, as questões e SESP que eu resolvi, a estratégia preparava naquele módulo, eu colocava, velho, tinha umas 10 perguntas sobre a mesma coisa. Aí eu falava, velho, se, se, o, se o professor tá repetindo essas perguntas toda hora, porque isso aqui é muito importante, eu ia e colocava lá observação tal. Então, assim, isso me deu, me deu uma maturidade de prova, né, muito grande. Aí eu consegui aumentar a minha nota e já consegui ser, é, ser classificado para a segunda fase da polícia. Civil de Minas Gerais. Entendeu? E assim, continuei, continuei, mas aí tive que continuar. É, tinha chegado na Rondespia Atlântico, é, montei meu pelotão do jeito que eu queria. Era um, era um pelotão bastante produtivo, né? Combativo. A gente tinha um, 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 um fluxo de muitas ocorrências durante, ao mei, durante o mês. Isso repercutia, inclusive, na nossa folga, a gente passava do horário de largar. A gente ia para audiência, muitas audiências na folga, graças a Deus veio essa. Graças a Deus veio essa pandemia, não, né? Mas assim, graças a Deus, um desdobramento positivo dessa pandemia tem sido as audiências, é, as audiências online, por videoconferência. Isso tem ajudado bastante, né? Porque agora você tá em casa, você só bota uma camisa, você fala com o juiz, promotor, né? O defensor, então. E aí, o, o advogado, né? E aí. É, foi isso, eu acho uma estratégia excelente, quem, quem tiver a oportunidade aí, porque não adianta a gente só estudar, né, irmão? A gente tem que estudar como estudar. Eu acho que isso facilita, é um atalho interessantíssimo, você que está se matando em direito administrativo, direito constitucional, direito penal, matemática, raciocínio lógico, pare, velho, pare. Como é que eu, eu, eu aumento, assim, minha produtividade? Re Revisões cíclicas, como é que eu facilitava as minhas revisões com um caderno de erros? Que eu montava ali, às vezes, em uma lauda, duas laudas, ou então um arquivo de três folhas no, no computador, eu conseguia revisitar aquela matéria de maneira bem celere, entendeu? E isso de maneira estratégica, tipo assim, de 10, 10 dias, de 8, 8 dias. Eu sempre enfrentava ali, eu tirava um dia, eu não avançava em conteúdo. Pelo contrário, eu revisitava os conteúdos que eu já tinha batido, porque vocês que estão aí é, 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 ao vivo conosco, não existe você zerar o edital. Que você estude o edital inteiro, você porque às vezes né, o cara tá 3, 4 anos nessa batalha, ele consegue, né? Mas assim, você tem que ver o que é que a banca mais aborda e você tem que ser quase um professor dessas matérias. Entendeu? Então não adianta. Ah, eu vou ficar correndo, eu tenho que ver tudo, eu tenho que ficar fazer exercício, não. Chegou lá, não sei como é que vocês dividem a aula aqui, irmão. Se é a aula zero, a aula 1, um, aula 2, aula 3. Pronto. Na verdade, aqui a gente tem. O cronograma de estudos é praticamente tudo que você está falando aí. Lá na, na nossa plataforma, geralmente Francisco e, e um Burano eles, eles orientam cada aluno, o aluno tem o cronograma dele personalizado, de acordo com o tempo que ele tem, é, tem a, a, as questões diárias ali, as revisões, é, é essa porra mesmo. Vocês orientam os car aos caras a. Através, através de talvez uma reprogramação mental, né? Pra o cara ficar revisitando aquela zorra ali. Às vezes ele nem sabe o que ele tá fazendo. Às vezes ele não entende. Rapaz, eu já sei isso aqui. O cara de novo passa, Faça. Isso. Faça, velho. Então é pra fazer, meu. Pessoal, é. eu já sei. Você não sabe, não, pai. Porque eu, a maior cacetada de minha vida eu tomei na prova de processo penal da, da, da. Polícia Federal, velho. Porque eu subestimei tanto. Que assim, um cara que vai ser Delta, tá tentando Delta. Eu sei que não é objetivo da galera aqui. Sim. Mas o cara tem que ser. Tipo assim, ele não pode vacilar com. Com direito penal, processo penal, administrativo e constitucional. O cara é fraco de uma dessas quatro, o cara esqueça concurso de delegado. Entendeu? Então, assim, as outras você vai lutar. Processo civil, direito empresarial, direito civil. Você vai lutar. Mas essas quatro que eu tô falando, né? O cara tem que ser mestre. Eu fiz uma prova, eu julgo excelente, né? De penal, administrativo e constitucional. Chegou o processo penal, velho. Eu, eu errei, eu errei questões que eu não acreditei. Eu falei, velho, não era eu respondendo isso aqui, não. E aí, tem um fator, às vezes, do, do. da pressão ali. Não, o meu acho que foi já ganhou, velho. Já ganhou. Já ganhou. Cê, cê tava... É porque, assim, velho, o meu nível de prova, né? Querendo ser soberbo, não, que às vezes o pessoal até é, me inter... poderia me inter... interpretar mal. Eu tava bastante consciente da, do, do trabalho que eu tinha feito. Então, assim, tem aquela, aquela pressão pré-prova, mas na prova, relaxado. Sim. Porque, afinal de contas, irmão, já era concursado, entendeu? Eu entendo que a galera que não é concursada tá lutando aí, às vezes abandonou o emprego para poder estudar, se dedicar, não é? Ou vai o racha, Eu imagino a pressão que essas pessoas enfrentam. Entendeu? Sobretudo aquelas pessoas que não têm a família para dar um, um suporte legal. Eu não tive isso. Entendeu? Sim. E, e, porque assim, em 2008 eu era, tava com 16 para 17 anos, meu, meu pai ainda segurou a onda ali, né? Porque eu morava com meus pais. Mas em 2017 eu tirei licença prêmio e minhas férias para estudar quatro meses. Direto, que quatro meses para concurseiro, o pessoal sabe, não é nada. Não é nada. Entendeu? Então, assim, eu, eu acabei deixando de fazer hora extra na polícia, adicional noturno, né? Abrir mão do, de, de dinheiro para poder estudar. mesmo assim, era eu por, por eu mesmo, né? Não tinha que sustentar ninguém, não tenho um filho e tal. Então, assim, para mim foi um pouco mais tranquilo. Mas eu me coloco na pele dessas pessoas que hoje é, abrem mão de emprego, de procurar assim, para poder é. se dedicar exclusivamente. Eu entendo que essa pressão é, é, pode ser maior. Porém. É, vale ressaltar né, que as pessoas que estão nessa condição já tem que trabalhar isso para não deixar isso influenciar negativamente na hora da prova. Né? Sobretudo se começar a prova mal ali, porra, essa eu não sei, essa eu não sei, velho, levanta a cabeça, entendeu? Então, é, meu clima na, na, na prova de processo penal da Polícia Federal foi meio que já ganhou. Não, aqui tá saf Então, eu estava focado nas, nas outras matérias. Como direito civil, processo civil, direito empresarial, direito tributário. Você não tinha muito contato, né? Muito, não, eu tinha muito contato. Porém, eu sabia que, pra mim, era, era um, um, uma guerra mais assim que eu não conhecia meus inimigos, né? Sim, era um sim, pouco mais difícil. Sim. sim. Entendeu? Apesar de estar tá preparado também. Agora, as quatro que eu falei, penal, processo penal, administrativo e constitucional, eu falei, não, aqui é já ganhou, pai. Aqui é tirar nota altíssima, e aí eu vou guerrear com meus concorrentes. Que nada, também foi uma, uma, uma capoeira de Angola. <laughs> tomei uma rasteira. <laughs> mas é viver e aprender, e aí sucumbi, irmão, sucumbi, é... estudei até 2018, né? é... e aí esse ritmo de levar com seriedade, né? não consegui manter o mesmo ritmo, chegou a pandemia, tentei retomar, mas também foi difícil, comprei curso de direito penal isolado, é, parte isolada, só a parte geral, direito penal do professor Sérgio Habib, ele é carioca, era defensor, hoje é só advogado e, e professor, escritor também, excelente, né? Mas é um, é um nível muito, muito assim, acima, né? Tipo assim, para Delta, Ministério Público, essas uhum. coisas, né? Então, não vale a pena a referência para quem tá, quem é, tá, na, tá verdade, na verdade, quem tá nessa área eu acho que não precisa nem comprar livro, velho. É. Eu acho que é letra de lei e questões ali. Um pouquinho de jurisprudência, acho que não sei se cai as súmulas do, do STF. Rapaz, eu é, não. Não, nada. Que que eu, eu lembro, só se volto. se tiver alguma coisa para cair assim, talvez em legislação penal extravagante deve cair alguma. Súmula coisa. vinculante número 11, os agramas. Isso aí é para <laughs> isso aí é pra federal. Não cai não federal não... delegado. Geralmente para esses concursos assim, é... Principalmente, eu ia até comentar isso, a questão de penal e processo é porque o negócio muda praticamente diariamente, né? É. E quem tá estudando para esses concursos assim alto nível, o cara parece que tem que ficar F5 ali nas páginas é. do, do, dos tribunais para saber é, se... É, todos os informativos o cara tem que ver. Todos. Todos eu via. É para você ver que, que cada um tem sua guerra, né? E, é. e às vezes o cara ali chega aqui num ambiente... Que, que já tem, né? Todo, todo um preparo e todo um moral e referência, né? Aqui está passando aqui a quantidade de alunos que foram aprovados. Tem, tem mais de no, 900 alunos aprovados nesse último concurso. Aí o cara que já está estudando ali no, do, da fórmula dele, como você colocou aqui. Não existe fórmula ideal. Cada um tem a se, sua. se adequa a, a determinado. É, é, método dizer, método. Né? Cada um se adequa a determinado método. Mas às vezes o cara precisa realmente entrar em um, em um caminho ali, velho. E ele fica brigando às vezes com, com uma plataforma, por exemplo. Ele chega lá, aí vai começar. Não, ele vai achar que é um curso que ele vai assistir aulas, que ele vai baixar material. Mas não, pô. É uma, é uma mentoria que caminha, encaminha ele. Eu tô falando assim, mais específico do um mesmo. Mas como você mesmo colocou aqui, você pegou o curso do estratégia e lá você conseguiu identificar como é que eu melhorava. Tá entendendo? Porque o material tá aí, né? Ah, a lei é. tá aí, é basta abrir o código e todo mundo lê, mas não é só isso, né? Exatamente, exatamente. Cara, tem que ter, exatamente. Tem que ter método de poder avançar, né, velho? E você, você chegou muito jovem na, na polícia, né? Seu curso de informação foi como? Foi tranquilo? Vocês... Rapaz, no início não foi tranquilo, não. E no final também a gente tomou um apertozinho. É... Nossa turma teve. Foi, foi bem. É, o início foi bem militarizado, né? Para desapaisanar, né? Pegou aqueles paisanos ali em que pesem minha turma, tem muita gente que oriunda de forças armadas e, e praças daqui da Bahia e de outros estados, né? É... A gente tomou um traquejuzinho no início, nada demais, né? E eu acho que até foi positivo, eu julgo, eu reputo positivo. No início, no início é foda, né? Porque 18 anos, meu irmão, não entendia nada, correr, pagar apoio para almoçar, todo sujo, suado, meu irmão, né? Ficar em pé esperando pra... Os cursos mais antigos almoçarem para a gente entrar no rancho depois e a comida já era, não era daquela, daquelas melhores, né? Mas assim, serviu, serviu bastante essa é a primeira fase e a gente foi ganhando maturidade, né, velho? É, minha turma me ajudou bastante porque o pessoal, com a perspectiva de, de tropa, gente mais velha, convivências. Você tem noção, tinha, tem polícia de minha turma de outros estados: São Paulo, Rio Grande do Norte, né? E tem praça de Forças Armadas, de, de EB, como um grande amigo meu foi cabo do Exército. E tinha praça também daqui da Bahia e de outros estados também, entendeu? Então assim, isso foi, engrandeceu bastante a, a nossa formação, principalmente minha maturidade, né? Que eu, eu, eu tô falando eu com 18 anos de idade, há 13 anos e meio atrás. Então assim, isso ajudou bastante. Então assim, minha, meu curso foi tranquilo, assim, hoje eu vejo que foi tranquilo, no início é fogo, né? <laughs> Ninguém gosta, <laughs> afinal de contas foram noites perdidas, né, aquela agonia toda, algumas cadeias, né, por conta de transgressão é, disciplinar, mas graças a Deus nada grave, só mexer em forma, sorrir em forma, cabelo, uniforme, atrasado, né, tem coisas piores pro cara ser punido, ah, né, com certeza, <laughs> então sim. essas aí... Você era, o, você era o mais novo da turma? Sou o mais novo. Tem, na verdade entraram quatro com 18 anos mas desses quatro eu sou mais novo ainda bom bom no e no assim você se formou cedo né e começou a, a, a trabalhar em área você já começou a trabalhar lá na... formei fui para a área que eu, traba, que eu morava para quem onde eu me criei né eu morei muitos anos de 1999 até 2010 eu morei, morei no São Rafael no condomínio Moradas do Campo. Deixa um abraço até para meus amigos aí eu moro de infância. Bora ali? Bora só no Colímpio do Sul. Pronto, conheço. É a Rua Carlos Marighella. Isso, Pronto. isso, isso. Trabalhei na. Aí, quando eu formei, tinha um bisu que todo mundo ia pro interior. Eu cheguei a rodar alguns interiores para saber para onde eu ia. Né? Tipo assim, saber mais ou menos a região, não ser um lugar muito longe e tal. Só que aí a gente teve a felicidade de a turma ser dividida, né? Entre Salvador e interior. Eu... Minha classificação foi. No meio da turma, assim, né? Eu fui 80 e pouco. Fui o segundo do concurso, mas fui 80 e pouco no, na, na classificação geral no final, que é essa classificação que importa, né? Pra escolher as vagas e em termos de, de atividade de para ser promovido de tenente pra capitão. E aí, formei e fui pra 50 companhia, que é 7 de abril. Sim, sim. Né? Que cobre a rua Carlos Mariguela, boa parte de São Marcos, né? É, a Avenida Maria Lúcia, a Avenida. Arteme de Castro Valente, Avenida Leomar Baleeiro, né? Aquelas, e as comunidades que ali circundam. circundam. E aí fiquei lá, velho, dois anos e, e, e meio. Tive a grata satisfação de trabalhar com policiais é, pré-históricos, né? Épocas de batalhões ainda da Polícia da Farda Azul Petróleo, pessoal do 5 Batalhão. Sim. Né, aí tive a felicidade de trabalhar também, que hoje o capitão da reserva, até deixar meu, minha saudosa continência aí. Para o capitão Jackson Jardel, príncipe da Espanha, como a gente brincava com ele <laughs> lá, figuraça, meu, meu primeiro professor, então tem aquela situação da almestra com carinho, né? Então eu reconheço que meu método de trabalhar foi desenvolvido a partir dele, eu só fiz atualização, né? Que eu sou um pouco mais tecnológico. Ele era muito tempo das cavernas não, mesmo, o homem andava com o um caderno, com as anotações dele, com a agenda, e você que tocasse, você tomava um tiro, não podia pegar. Ele mostrava pra você assim, ó, o um, um portfólio com fotos e anotações. Aí abria assim para você, você fosse pegar ele, epa, não pode tocar. <laughs> então assim, também tive a felicidade de ter policiais antigões lá, né, as praças também, muita gente experiente, como o Sargento Wilson, né. Então assim, meu primeiro comandante também, uma pessoa sensacional, tá comandando Itaberaba agora, é o Major Evenon, Tenente Coronel, Última Forma, e, finalmente Tenente Coronel Evenon já era para ter sido promovido há muito tempo. Um cara acima da média, né? Ele, para a gente, pro, fomos quatro aspirantes para lá, né? Para 50. Eu acho que não haveria melhor comandante nesse primeiro, nesse primeiro momento. Inclusive, aprendi uma, uma frase com ele que eu uso até hoje na minha vida: Filho, vos, a gente vem para a polícia para viver, não para morrer. Você não vai me ver dando tapa na mesa, não vai me ver gritando ninguém, mas eu vou fazer o que deve ser feito. Isso eu levei comigo é uma das, talvez o um dos fundamentos que eu uso até hoje, né? Então assim a gente aprende o trato com o ser humano, a gestão de pessoas, a postura, a liderança pelo exemplo, né? E esses, esses policiais aí, principalmente como eu falei aí o Major Venon eu a época, tenente de Ardel também o, o capitão Mundim. Não sei se ele pediu baixa da polícia. Ele é médico, né? Formou na, na UFBA também. Estava nessa guerra quando eu era aspirante lá que ele formou. Eu tenho certeza. Agora, não sei se ele, ele pediu baixa da polícia. Creio que não. É, são pessoas assim que no primeiro contato foram sensacionais. Sensacionais e aí nos ensinaram bastante. Fiquei dois anos e, e meio na, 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 na 50. Até que eu tirei o, o último serviço lá no dia 28, no dia 29 de março de 2015. Fatídico dia, não posso supor menorizar ainda o porquê, mas foi uma a ocorrência que eu julgo mais difícil da minha vida. Policial baleado, dois mortos, é, viatura metralhada. Lá, em, lá naquela região? Cana Brava. Então assim eu não posso pormenorizar mais porque há um, um procedimento administrativo, um processo administrativo disciplinar em curso. Eu vou me reservar o é, me reservar a não falar ainda sobre, sim, né? Sim, sim. Já que ainda, tá, ainda está ainda estou sendo investigado. E aí é, tivemos algumas ocorrências ali, tivemos dois autos de resistência, e tivemos um, uma infinidade de prisões. Você ficou quanto tempo lá mesmo? Dois anos e meio. E ali eu, eu perturbei muita gente. <laughs> assim, teve. Alguma, tiveram algumas ocorrências lá que me marcaram. A exemplo de uma, rapaz. É... Festa de encerramento da. Final de ano, né? Sim. Natal, Réveillon, aquela onda lá. O dia que o Estado pagou é, o, a segunda parcela do 13o ao funcionalismo público. A gente teve uma festa de confraternização, os amigos da 50 aí vão lembrar. Né? A gente teve uma festa de confraternização no clube 2004, se eu não me engano, aqui na Orla. E aí, beleza, a gente, meu grupo foi agraciado como campeão operacional de 2014. Estávamos em dezembro. E aí, beleza, a gente, tirou esse, a gente foi no, no clube, a galera ainda tomou um ou duas porque a gente ganhou o prêmio, né? Eu Fui, eu fui pego de surpresa porque, afinal de contas, eu havia superado o, o, o mestre, né? Que era Jardel. Mesmo assim, eu não bebi, porque eu era. Ainda sou meio chatinho assim com questões de serviço. Né. Tenho relaxado bastante, mas antigamente não bebi, os caras tomaram uma, mas nada demais. A gente almoçou casa descansar de noite de serviço. Entramos de serviço. Esse dia eu tava acumulando, né? Foram meses que eu acumulei é, o serviço, que eu era o coordenador da uma companhia. E da 47, que é pau da Lima. Eu pertencia a 50, mas quando eu tirava o serviço, tinha um acerto lá no CPRC Central, que eu tirava 50 e 47. Já que na 47 naquele dia não tinha oficial. naquele turnos não tinha oficial. Então eu, eu acumulava. E aí eu ficava, né? Porque era dia de semana, acho que era de quinta para sexta, assim. E aí a, a. A cidade morria, ficava tranquila. E aí eu só as bocas de fuma, fumo que vendia crack, né? Porque tem esse movimento até madrugada. Aí eu fi, fazia jardim, coroado, coroado, jardim, jardim, coroado, coroado, jardim, jardim, coroado, coroado, coroado jardim. <laughs> aí a gente pegava os andarilhos, os, os, as pessoas que têm vício em crack, né? E aí pegava em um bairro, chegava em Nova Brasília, o cara tava lá. Chegava no jardim, o cara tava lá. A gente, qual foi você aqui? Chegava no coroado, o cara tava lá. Ele, velho, eu vim andando <laughs> de lá pra cá. Ah, não pra e pô, não, tem, não tinha droga, irmão. Ah. Não <laughs> tinha droga, porque assim eu abusando de viatura entrando e saindo, acredite. Parece mentira. Mas a gente entrando e saindo, entrando e saindo, os caras desarmava, a boca e não armava, que não dava tempo, pô. Se eu voltava depois de 20 minutos, 30 minutos. Desarmava e não armava, desarmava e não armava. Aí vinha um andarilho passando Estrada Velha, é Nova Brasília, Vila Mar, Jardim Esperança, Coroado. 0 a 0 irmão. Pros caras. Aí, pronto, aí nesse dia. Também, né? Porque isso aí, diversos episódios. Inclusive, a gente já pegou o Andarilho dizendo: saindo andando da, de Calhazeiras para comprar droga em Castelo Branco, primeira etapa em Castelo Branco, na Rua da Paz, conhecida como Boca da Antártica. Falando também que ia para lá porque a droga de lá era boa. E tava esperando e tal. Só que a gente também abusando, os caras não tinha condição, tinha que voltar andando até Calhaseira, né? Ou então, para comprar lá mesmo, uma droga que não prestava. Uma cocaína que não prestava. Aí nessa noite, rapaz, a gente ficou, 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 deu três horas, a gente cede. Eu fui dar um descanso ao, à guarnição e abri, lavei o rosto, usei o banheiro e abri o relatório. O relatório era manuscrito na época. Quando eu estava fazendo o cabeçalho com a, ré, a, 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 a régua, me ligam. É, explodiram o caixa eletrônico do, do ponto alto. Do ponto alto. Velho, não tinha cinco minutos que a gente, a gente tinha entrado para a sede. A gente vai, sai. Um policial no Vexame, coisa boa, mas no, na corre, corre, vem, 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 sem saber o direito que era. Bora, explosão, explosão de caixa eletrônica. Ele pegou a, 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 a CT-40 e esqueceu a PT100. Na, na, na sede mesmo. Sim, sim. Não né, extraviou não, graças a Deus, ficou lá. E aí nós vamos nós. O, a informação é no Corolla Branco. Velho, quando a gente desce a Avenida Maria Lúcia, né? Que é a regional, é, passando ali, Barradão, subindo no sentido São Rafael. Sim. Sabe onde é? Pronto, quando chega ali, velho, vem um, um, um carro sedã branco. A gente foi se abaixando assim, ó, velho. Eu já abri na porta para já sair para procurar um poste, né? Porque os caras quando vem para explorar de banco vem pesado. pesado. Com certeza eles estavam melhores armados que a gente. E aí isso foi confirmado depois no vídeo do shopping, bicho. Quando a gente vem passando, vem passando, o carro vem diminuiu, mas continuou quando a gente viu um casal de de senhores. Não era o um Corolla Branco, era o um HB20 Branco, vinha de frente, minutos após a informação, ligaram pra gente de telefone, um polícia que passou, não foi nem o, Cic o Centel na época, a Centel na época. Se fosse Sentel, a, a gente ia considerar um delay, que provavelmente os caras já tinham evadido. Então, pelo que a gente tava, o trajeto que a gente tava fazendo, e como foi tele é, telefonema de um polícia, que tava passando pra ir pra ver a, a esposa no São Rafael, aí ouviu a, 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 a explosão, ligou pra um, um tenente que tinha sido de lá que estava na cavalaria acordou o tenente na madrugada e o tenente ligou imediatamente para mim. Então o tempo resposta foi bem curto. Sim, sim. Não deu nem tempo do, do assentel acionar. Aí graças a Deus não foi. O que é que eu quero concluir com isso? Se a gente fosse precipitado. É, Entendeu? E é, é, ia ser mais um caso que que, que, que hora ou outra ocorre. Que aí, ocorre. Né? Mas também eu digo, eu digo aos senhores se fossem eles também provavelmente a gente ia passar mal entendeu pois que nessa tá. dúvida de não dar primeiro às vezes né tem tem o ônus e o bônus a gente foi cauteloso preservou a nossa liberdade né Sim. e a vida de, de terceiros mas se fossem eles de fato como eu julguei que era né eu cheguei a abrir a porta o, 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 o meu motorista é, diminuiu a velocidade eu abri a porta para pular para procurar um poste que eu sabia que ali provavelmente resumindo a gente chega lá os caras a gente foi tão rápido que os caras abandonaram quase 15 mil reais velho entendeu Sim. Então assim, não deu pra eles fazerem o catado todo. O que é que eu quero concluir com isso, né? Que é, o lapso temporal entre a gente entrar no quartel e a explosão do caixa foi muito rápido. Provavelmente alguém tava monitorando a gente. Entendeu? Porque ali foi impossível, pô. Foi impossível aquilo ali. Tô falando a, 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 a você, podia sair de São Rafael, chegar em 7 de abril e lavar o rosto, pô. Foi nem dizer que eu tava lá uma hora comendo, parei para comer não, foi o tempo de lavar o rosto, foi, ou seja, provavelmente quando eu tava entrando na série, os caras já estavam perto, já explodiram tudo e foi rápido. Tava esperando. Tava Sabe esperando o que acontece, né? Acontece. Os caras, os caras são bem criativos, né? É, porque assim, solta alguém para olhar a viatura e essa pessoa só fica com o celular. E aí o carro que tá com os explosivos e, as pessoas, e os homens armados fica em, outra, em outro um cantinho em outro aí, lugar, que não pode ser abordado, alugam um sítio, ficam num condomínio fechado. Isso, entendeu? Isso. Então, assim, essa foi uma ocorrência marcante na, na quinquagésima um a dar, né? Na Quim quaresma Companhia. E, e, e aquela ocorrência, aquela ocorrência, assim, eu gosto de, de perguntar, porque nem sempre é. é... Na verdade a vida de, do, do policial é sempre tensão, né? Isso. Mas antes de, de, de falar da ocorrência eu vou fazer o seguinte, galera, dá like, não paga não, pô. Você <laughs> não paga para dar like não, é só você clicar aí, ó. Se vocês estão curtindo, pô, fortalece aí a, a, o Rumo Cash, beleza? Dá um like aí, se inscreva, compartilhe seu negócio e participe também. Pode mandar pergunta aqui. Que o tenente está aqui para responder tudo. Quer dizer, quase tudo, né? Quase Nada tudo. que complique. É. <laughs> Mas podem, podem participar aí, podem mandar perguntas, curiosidades. Então, a, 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 esse universo de tensão que, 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 que o policial vive tem também os momentos engraçados, né, velho? Deve ter rolado alguma ocorrência engraçada aí. Aquela ocorrência que você fica dando risada o dia inteiro aí, que conta Rapaz, na resenha. Eu vou contar um aqui que. Rapaz em, em, em Jardim Esperança, né? A gente recebeu a informação que tava vendo o tráfico em nenhum dos caminhos lá. lá Vamos nós. Chega lá, a gente. Tá, teve um corre-corre e tal, né? Aí aquela onda de olhar a edificação, pá, tudo escuro, a gente com a lanterna, daqui a pouco eu o um grito. Porra, eu falei, pô, polícia se acidentou aí, né? Por isso você caiu, meu irmão, por isso você caiu em cima da merda de cavalo, velho. É A gente não se conteve, né? E aquela resenha dando risada, dando risada, dando risada, dando risada. Beleza. Aí a população é, é fogo, né? Que a população fica. Fica sem entender a gente rindo, né? Mas, velho, não, tinha, não, não tivemos como nos conter. Eu falei, epa, retrai, viatura e bota risada em outro lugar e some, né? Cada um pro seu canto. É, eu, eu e minha viatura, eu e minha guardição pro lado e a guardição do, do graduado pro outro. Aí pá, a gente vai se bate em cana brava, assim, vai passar uma viatura pela outra, né? Aí a gente para uma pela outra, passa uma pela outra e para, não fala nada. Daqui a pouco, meu irmão, só a gargalhada, velho. porra polícia todo, todo fedendo a merda, velho. Mas nesse caso, ele, ele teve que contar pra. Pro, foi para base? Pra ou... limpar, pô. Mesmo assim a resenha fica, né? Porra. Até hoje a gente resenha com isso. E outra também, rapaz. Foi já na Rondé Central no buracão. Essa também foi engraçada. A é... isso no, no, no buracão, né? E aí. O pau quebrou, né? Teve tiro e tal. E tava chovendo, pô, e, e tava escorregando, né, tinha um limo assim, aí eu fui descer, aí eu fui descer, eu vi que eu escorreguei, eu me joguei na parede, me segurei pela parede assim, aí veio meu patrulheiro para tentar me ajudar, meu irmão não deu pra ele frear, velho, passou direto, ele ficou preso, e não caiu no córrego, pô, porque o alicate que ele tava no colete aqui segurando, eu fui prender ele no pé de mamona, aí ele ficou caindo, com as, ele ficou com as pernas pra cima, a gente ajudou, né, dando risada, aí eu falo, mantém, mantém, pra não rir, né, não ficar rindo, beleza, aí zerou não identificamos alvo nenhum ninguém baleado graças a Deus né beleza a gente volta para viatura aí eu tô sério aqui fazendo externa pro motorista manobrar aí o motorista vem assim vamos rápido que eu preciso sair daqui o gente aí eu perguntei assim, o que foi rapaz? ele eu preciso dar uma gargalhada <risos> <risos> eu preciso dar uma gargalhada o gente meu irmão aí não tinha não tinha como se conter era, um, era muita resenha né velho o ambiente militar, é, em todos os ambientes que eu trabalhei, as resenhas eram sem, sem limite. As brincadeiras assim, mais escrotas, haviam, né? É muita resenha de quartel e tal. Vocês se torna uma coisa familiar, né? E família. É, não tem jeito, a galera sempre tem uma, as histórias engraçadas. Porque o pessoal fica querendo pagar mistério, sempre querendo falar do, das, das, das ocorrências que tem mais é. ação, né? E Mas é engraçado, engraçado, porque, pô, vocês convivem o dia inteiro ali. Pô, velho, ver, é muito engraçado. Também tinha outras besteiras também que a gente ria muito. Era o policial falando errado, pô. Outro dia a gente ia aqui na área da Triteral, Boca do Rio. Aí um policial, né, do pelotão, a gente lá falou com a senhora que a gente tava, queria averiguar, né, uma situação. Aí ele chegou pra senhora, não, a gente quer averiguar. Aí a gente cá, né, não, ele errou, vai... <laughs> consertar. Aí a senhora é o quê? Ele, não, pô, é averiguar. Aí a senhora, como é, rapaz? Ele, é averiguar, senhora, é averiguar, rapaz. A gente não aguentou não, é todo mundo riu, pô, tá ligado? Por isso se passou. É, isso é resenha até hoje, pô. Tanto que sim. a gente ficou falando tanto é averiguar. Que às vezes na hora de falar averiguar, eu me policio para não falar errado, sim, sim. que eu já tô em dúvida sim. o que é o certo, pô, tá ligado? Ai, é. ai. Mas é, a resenha. Você. você... Nessa, nessa, nessa sua passagem lá por aquela região ali, qual é a região ali daquela dessa de onde você ficava ali, é, Canabrava, na 50? Qual é essa região aí? Onde teve onde você teve que fazer mais mais teve mais ocorrências para você atender ali? Rapaz, eu na, na área da 50, é, ali tinha de tudo, né? De assalto a veículo, como é lá na Carlos Marighella, a avenida São Rafael, São Marcos. Temeroso. Quando você desce para a Estrada Velha, aí a natureza das ocorrências já é diferente, que é, é tráfico de drogas, homicídio, Canabrava também. Então assim tinha a ocorrência de, de tudo que era jeito, né? Então assim também eu tinha muita, eu sempre fui muito ligado em carro, em abordagem a veículo, eu sempre gostei. Que o tráfico também se Capilariza pela pista, né? O, o tráfego não fica só na biqueira nas principais. A, a, acontece muita movimentação. eu Já fui feliz em diversas abordagens, muitas abordagens, principalmente na área da 50. Eu lembro que uma vez, dia primeiro de ano, a gente procurando guarda só tipo A ah, meu compadre, meu motorista, a gente procurando lugar para almoçar. Que a pouco eu olho assim para o cara. O cara passou rápido pela viatura, tudo fechado na estrada velha. Né? Na área das 50, já estavam todos fechados. A gente passando, descendo, vem o cara subir. Quando ele viu a viatura, a gente devagar, assim, deu uma olhada pra ele, ele endureceu o pescoço. Aí pega. Quando pega, duas armas, pô. O cara com duas armas. Né? Então, assim. A abordagem veículo é isso, né, velho? Ou é ou não é. Você olha, ou tem ou não tem. Exatamente. Né? E pra você saber, você tem que olhar. Tem, tem que, que olhar. E, e aí vem também a questão do comportamento do. do cidadão ali, né? Porque às vezes o cidadão acha, acha ruim é. ser abordado. Você já teve algum, algum problema nesse, nesse sentido assim o cara ficar reclamando demais Ah já tem que dar um pô, brilho já nele. já o cara o cara o cara fala assim Ah eu não sou ladrão Aí a gente fala Pô velho mas não tem escrito pô não tem escrito assim cidadão de bem é, suspeito não tem escrito eu tenho que abordar pra ver pô entendeu E nessa brincadeira a gente abordou já juiz não teve nenhum problema o cara falou não velho sou juiz tal tá. vai lá entendeu com a educação Sim. Ela não pode chegar chamando os outros e xingando os outros, né, velho? Mas tem que ser enérgico, mas educado. Sim. Entendeu? Então, assim, já abordei muita gente. Já tive problema do cara se negar a sair da... do, carro. do carro, né? E aí a gente teve que utilizar a força, né? Cla claro, o uso gradual da força, né? Sim. Primeira verbalização, aproximação, verbalização. Dê a, dê a ordem pra ele sair. Legal, ele não saiu. A gente teve que utilizar a força. Então, assim, não era o um objetivo, até porque era um cara que tava num, num dia ruim, que ele brigou com a mulher e tal. Mas também, ele não podia se comportar daquela maneira, né? Tomando ele descer, ele fez uma manobra é, proibida, não atendeu ao sinal é, luminoso nem. Como é, pai? Sonoro da viatura. Ele queria o quê? Que a gente deixasse ali? Entendeu? Então, assim. E aí, nesse caso, ele foi pra delegacia? Teve que ir, ele teve que sair pela janela. Aí ficou lá um. É. <laughs> teve que sair pela janela e foi pra delegacia. Não foi, quis sair, a cabeça lá. Pô, chegou lá, pediu desculpa, até entendi ele, porque pô, é assim é um lápis, pô. O cara não quer, eu sou porretão, né? Assim aí também o pessoal tem que ter equilíbrio, né? Às vezes para poder discernir as coisas. Então assim, a gente já abordou também, rapaz, é Carro de, oficial dentro de, de boca de fumo, entendeu? É, e aí, pô, muita coisa, velho. A madrugada de Salvador daí deixa. Carro oficial ou oficial da polícia? Não, carro oficial, carro, carro oficial de Estado. Do, do estado. Os caras no pulo na madrugada, em situação duvidosa, entendeu? E aí, pra gente também, a gente tem que ser inteligente nessas horas, né? Conversa, mas não aperta, ver mais ou menos como, como é que é tal, como é que não é. Assim. E aí vai acontecendo. É, você falou até uma, uma, uma questão aí que eu lembrei de um, de um anda, dos podcasts que você participou, você comentou sobre você passar instrução, instruir, como fazer uma abordagem, a questão do alto de resistência também, você falou é, sobre o, o tribunal lá, como é que foi apresentado, uma, uma defesa, inclusive. Você ainda faz isso? Não, hoje não, porque assim eu não comando mais pelotões, eu sou um auxiliar da, da seção de planejamento operacional e instrução da 49 nona CIPM. É, enquanto eu tive à frente de pelotões, eu desenvolvi esse projeto. Um ano foi com 17 aulas. O outro ano, na sétima aula, eu tive um problema e aí a gente, eu suspe decidi suspender, porque era um projeto pessoal, não é um projeto institucional. Nada mais é do que eu trazer para o polícia, tudo isso surgiu a partir de, de um policial almoçando, viu é, se liga bocão e falou que o cara ter sido preso e ter sido posto em liberdade era um absurdo. Aí eu falei, velho, perguntei assim, velho, concordo com você, mas por que você acha isso? Né? Aí foi aí que eu fui mostrar a ele que a regra geral do sistema processual brasileiro é, é o, a pessoa responder em liberdade. É excepcionalmente que o cara responde é, preso se tiver alguns dos requisitos da prisão preventiva ou então algo que a lei da prisão temporária permita. Né? São as prisões cautelares. E o cara só fica preso é, por prisão pena no fim do processo do, do devido processo legal, né? Exatamente. Então, assim, foi daí que startou. E aí, velho, eu, eu vi um, um projeto riquíssimo. Eu falei de roubo e furto, qualificadora e caso de pena, eu falei da diferença de roubo e furto. Nós falamos sobre consumação e tentativa, nós falamos sobre é, a proteção constitucional do domicílio. Nós falamos sobre a diferença. É, o que são as prisões cautelares que o polícia... Pega os caras na rua e não sabe o que é preventiva, o que é temporária, o que é prisão pena, né? Falei sobre as prisões cautelares. Falamos sobre muitas coisas, falamos sobre a lei de droga. A exemplo aqui em Salvador. Uma porrada de boca de fumo, para não falar a maioria, né? Mas uma porrada fica... É, é vizinha a colégios, a hospitais, por exemplo, né? E a gente fazia uma centena de prisões... É perto de hospitais, perto de colégio. Isso é causa de aumento de pena. Se você falar que essa prisão, é, o policial que estiver assistindo aí, ou então o um amigo que vai entrar no próximo concurso, em nome de Jesus, se você falar que essa, essa prisão foi feita nas proximidades de um colégio, nas proximidades de um hospital, você está dando substrato, subsídio, para o Ministério Público fundamentar melhor a sua denúncia. Inclusive, o juiz, ao final, é, se receber a denúncia e for condenar o, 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 o réu. É, poder ter um acusamento de pena, pô. Nós falamos sobre o estatuto da criança do adolescente, falar é, colocar o policial mais técnico, dizer que não existe mais menor e sim adolescente, né? Falar que o menor não é preso, o menor é apreendido, né? Falamos sobre é, o estatuto de armamento, entendeu? Então assim, é, foi riquíssimo, riquíssimo. Alguns policiais que eu vi que eram mais desenrolados. Eu determinei e paguei a missão que eles apresentassem, falando sobre o tribunal do júri. Entendeu? A gente não vê isso em GR. Pelo menos no meu GR eu não vi. Então assim, eu falei, velho, eu sou polícia, o que é que eu tô vendo aqui? Né? Isso. E outra coisa, é, eu com minhas minhas visões dos informativos do STJ, STF, eu apresentava minhas minhas prisões de acordo com aquilo ali. Você Sim. ligou? Outro dia toda minha meu, meu respeito ao sargento Faú ele, eu vi um corte dele no, no Instagram. Ele falando assim, porra. O juiz considerou a, a prisão ilegal. Claro, né? Daquele jeito folclórico dele falar, sim, né? Sim, sim, sim. É, que ele é uma figura, figuraça. Ele falando assim: o juiz considerou uma, produção, uma prisão ilegal em virtude do policial ter dito que viu no celular da mula que ia passar o cara com a carga. Você ligou? Sim. Então não podia ter olhado, né? Claro. Então, assim, para o processo penal tem uma teoria chamada teoria da árvore dos frutos envenenados. É um termo em inglês que eu não vou me usar falar aqui, que eu não sei falar inglês, mas assim, toda a prova que deriva dali está viciada. Então, uma vez que o legislador constitucional tem o objetivo de proteger o celular, não é porque o celular. O domicílio não é porque é apenas meramente o domicílio. O, o legislador constitucional, ao proteger. É, coisas como o aparelho celular né? e, e seu domicílio, quer proteger a esfera mais íntima da sua vida privada, que é sua intimidade. né? Então, assim, quer resguardar que não veja vidro, seus vídeos íntimos, sua conversa com, com seus filhos, com sua mãe, né, uma vez olhando o celular. Então, o legislador constitucional é jogar dentro das quatro linhas. Você mexeu tá viciado ah que vai passar droga tá viciado a não ser que se prove que você chegaria a isso de maneira diversa che chegasse nesse homem que passaria com a carga por uma por um meio diverso do celular falou que só foi o celular pai infelizmente que a é estudando direito sabe que tá viciado então tem bisu para isso tem mas aí só trabalhando comigo que eu posso dizer <risos> <risos> e, né, e esse esse você acha que uh a corporação não deveria implantar uns projetos desse? Irmão, deveria, né? Pô, Eu já tem algo parecido? Não, não, não vi, nem nos cursos é, voltados à matéria operacional, como o curso de, de patama e tal. Não não, não vi instruções dessa natureza. Acho extremamente valioso, inclusive deveria ter em GR. Não sou voluntário para ministrar, tô sem tempo, pessoal. É que às vezes eu tô me fazendo de oferecido, as caras, então vá, eu não posso. Eu que não pode nem falar muito, porque é, você não tá dando ideia. É, vai ser, mas assim, eu já falei isso outras vezes, eu acho que se fosse interesse institucional, já teriam feito, né? Não, eu não sou, eu não tenho muitos bacharés em direito na, na corporação, né? Eu, eu tenho certeza disso, que qualquer policial, qualquer soldado, ou, ou praça, ou oficial, encabeçaria bem esse tipo... Distorção dessa natureza. Então, assim, é extremamente valioso. E isso qualifica as prisões, pô. É isso que é. Ia... Qualifica as prisões para você. Pra gente, é, é... Se a regra geral já é o cara responder liberdade. Se for uma prisão errada, é o cara ser absolvido, pô. Então você tem que dar uma olhadinha nos... como os tribunais estão decidindo, né? Porque assim, nossas prisões que você faz aqui, polícia, que tá ao vivo aí, você faz a prisão aqui, velho, vai recorrendo, vai recorrendo, chega o STJ, chega o STF. E às vezes é... essas decisões do STJ do STF vão para os informativos e geram jurisprudência. Então, quando geram jurisprudência, estão orientando os tribunais de todo o Brasil a decidir naquele sentido, já em juízo de primeiro grau. Sim. Então, assim, nossa prisão começa aqui, quando você pega o criminoso aqui, o suspeito, não é? Criminoso não, o suspeito aqui leva até a delegacia, vai pro juiz de primeiro grau sobe, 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 pronto aí chegou lá, ele emitiu, disse que você tá errado você lê aquilo ali pra quando começar que você fazer certo, pô entendeu? essa, então. essa questão do, do da violação da privacidade vou, vou, vou te dar um exemplo, que eu vivi eu tava voltando de um encontro da, da faculdade com os, com os amigos a gente tava no Uber e uma das minhas amigas morava na Suarana. tava dois homens e uma mulher ela estava na frente e eu estava atrás com, um, com outro colega. a gente passou, não sei se, se você já chegou a passar por ali. Você já passou ali, você conhece aquela região ali de Sorana? Trabalhei na Rodécio é, Central. É mesmo. Tinha um baile UFC. Ah, onde? Na velha ou na nova? Na nova. Não, acho que é. Eu não consigo identificar ainda. Era é na principal, Ulisses na Guimarães? Na principal. Ulisses Guimarães? É, na principal. Tinha um, bem na subida da ladeira ali, pra, que tem um motel ali. Sim. um basinho ali que rolava eu acho com as festas aí vou resumir o Uber a gente parou tinha, tinha várias é, eu, eu não sei se eles estavam lá para terminar o evento mas tinham várias viaturas e aí o condomínio da colega era bem do lado assim Aí o Uber jogou pro lado a gente nem entrou nem desceu só fez abrir o portão e esperou ela entrar o colega que estava atrás foi para frente e eu tava... no fundo eu tava com minha carteira e meu celular assim na, na, no banco Aí, antes da gente sair, veio, veio os policiais e abordou a gente. Quando abordou a gente, pediu para sair do carro, sair do carro. A gente demorou um tempinho lá, eu achei que até tava demorando demais, que eu fiquei até com medo, eu fiz, rapaz, será que esse Uber tá com alguma coisa? Porque eu e meu, meu amigo sabia que é. a gente não, não mexe nada, tá tudo certinho ali, tá tudo tudo no certo. Aí demorou, demorou, demorou. Aí teve uma hora que eu até olhei pro lado assim, aí o o policial fez: "Olhe pro lado não". Sei o quê? Aquela coisa, né, o porra. Tudo <laughs> bem. Na minha falou para não, não rolar estresse. Aí continuei lá. Ele não pediu meu documento, não pediu nada. Meu celular continuou lá no Aí, bom, liberou a gente. Quando a gente entrou no carro e saiu, meu amigo ele tava extremamente abatido. Aí eu fiz assim, aí conversando ele, Pô, velho. O, o policial pediu para olhar seu celular". Aí eu fiz assim, pô, meu celular e minha carteira tava aqui, ó. No banco. Ali, não, rapaz, o policial me pediu pra desbloquear meu celular, velho. Pra abrir meu WhatsApp. Aí eu fiz assim, pô, irmão. Eu até olhei pro lado. Eu acho que se eu tivesse visto, eu acho que ia, ia ser ruim, porque eu não ia deixar isso acontecer, não. Eu ia questionar. Eu ia chamar o comandante ali, ia questionar. Porque eu, assim, a minha, meu posicionamento de cidadão. Eu ia falar assim, porra, você tem alguma a suspeita assim velho me leva para a delegacia vamos conversar lá porque realmente é uma coisa que invade mesmo a privacidade você acha isso, isso uma coisa é, é... eu não vou dizer que é legal né não legal em relação à lei mas positiva o, o policial ele ele chegar porque às vezes o cara fica coagido mesmo em determinadas circunstâncias o que é que eu fazia eu pedia para a pessoa botar a senha se desbloquear celular de boa só para saber Sim. se era da sua propriedade. Ah. Se, se houvesse tipo assim, irmão, que a gente não sabe qual é o objetivo da abordagem. Às vezes tá tendo Alfa 11, que um carro assim assalto, tá cometendo assalto, entendeu? Aí então os caras chegam para ver, aí para ver se tem pertences, faz uma abordagem mais apurada, entrevista. Eu gostava de separar para entrevistar, né? Porque se você, para ver se a ideia batia, você tá vindo de onde, entendeu? Para ver se vocês de fato estavam fazendo se se estavam mesmo no mesmo lugar, porque às vezes eu separo você de, de uma outra pessoa que tá no mesmo caso. Se vocês estavam fazendo algum, algum trambique, algum crime, você vai falar uma coisa, o cara vai falar outra. Agora, se vocês dois estivessem na faculdade, não, a gente tava voltando da faculdade, a gente tava voltando do curso, entendeu? Vai falar a verdade, então assim. Não, não, foi. São situações. Já velho mesmo, já foi outro. Tem um tempinho. Um, acho que foi um pouco antes da pandemia. Zerar mesmo. São pandemia. situações e situações. Ele ficou é. chateado, ele mandou ele mandou mensagem até para um amigo dele, que era a polícia também. Um amigo dele, não, rapaz que às vezes o cara quer, quer ver falou sobre essa questão de saber se o celular era seu mesmo. Aí eu ainda falei, rapaz, é porque eu acho que eu fiquei com medo do Uber, de, de ter alguma coisa, ainda porque tem você isso, não sabe, também, né, velho, que, você que às vezes carro, às vezes também tinha informação que determinado Uber fazia determinado tipo de movimento. Ele levava levava mesmo. alguém, é. Então assim, são várias coisas, né? Várias coisas, mas às vezes abordou por causa do Uber. E achou que, exemplo, se tivesse informação, só tô supondo, eu não sei. Sim. Como acontecia às vezes pra gente, ó, tá Uber leva determinada pessoa, faz determinado tipo de movimento, aí abordou para ver. Ele, ele começou a falar que, que era racismo porque ele era preto. Não, é, mas se e... for assim em Salvador, a gente não aborda ninguém, pô. <laughs> entendeu? Aí eu fiz, irmão, ó, e não foi por, eu acho que não foi por isso. Foi suspeito e tal. Mas realmente é uma situação chata. Ele ficou um tempão assim. Com a moral baixa por causa disso. Não, hum, mas é bobagem. É. é vamos lá. Vou, vou dar um, uma moral aqui pra galera que tá, que tá fazendo as perguntas. Antes de mais nada, daqui a pouco, às 22 horas, lá no Instagram do Rumo Aprovação, se você tá com dúvida aí de, sobre polícia penal, é, um Burano e Francisco vai fazer uma live e vai destrinchar tudo aí, vai, vai tirar todas as suas dúvidas e vai mostrar o caminho a seguir para a sua aprovação. Valeu? Então, às 22 horas você tem um encontro marcado. E você sabe que o nosso, o nosso, nosso projeto aqui é especializado em, em polícias militares do Brasil inteiro. Se você ainda está com dúvida, tem vários links aqui, tem um link fixo aí no chat. Clica aí e saiba mais, maiores informações né, sobre essa... Essas suas dúvidas aí sobre ser polícia ou não. Vamos lá. Vou vou começar a, a responder as perguntas aqui. É, quer dizer, eu não. Saturnino que vai responder. Bora lá. Ele está perguntando aqui: o Wesley Araújo perguntou qual o qual mais puxado: o curso CFO ou CFSD? Tem diferença? É. Um o CFO é de três anos, né? O CFS, o curso de formação de soldado, tem sido de nove meses. Então, assim, eu acho que pelo, pelo lápis temporal, o CFO é, é mais Mas... puxado. Apesar de, nesses nove meses, se o curso for muito puxado, eu prefiro pagar nove meses de, de etapa do que três anos, irmão. Três anos é viola. Agora, essa, esse tempo aí é uma das poucas polícias que tem, né? Ou todas têm. Eu acho que tem, tem. Irmão, não sei como é que tá a academia do Barro Branco, porque a academia do ba... de São Paulo é Sim. uma das referências, né? Não sei quanto tempo tá. Não sei. De coração, não sei. Eu sei, sei que. que... Tende a reduzir, né? As polícias é. estão reduzindo esse custo de formação. É, sei que tem umas que é um ano e meio, enfim. É... Vinícius Alves, ele está perguntando se, se se tornou se mais acessível sair do, do curso de formação de soldado diretamente para unidades especializadas. Rapaz, a, a última distribuição aí aconteceu, soldados. Eu tava vendo os, algumas pessoas falando, né? Que alguns soldados recém-formados já foram para unidades especializadas. Ele tá perguntando. Mas isso é uma variável de, de comando geral para comando geral, a gente não pode ter isso como máxima, não, viu? Ele tá perguntando aqui. Eu não sei se essa pergunta é um pouco é polêmica. Ele está perguntando se, se une-se desempenho, indicação, peixe ou desempenho falará mais alto. Rapaz, aí você tá você tem que agregar tudo, né, velho? Peixe é peixe, desempenho é desempenho, então se você der sorte aí por um avião ou por outro, você vai chegar onde você quer. Se você for peixe, então, meu amigo. É. Peixe é peixe. Peixe é peixe. Deixa eu ver aqui. Ele tá perguntando, é Rodrigo, Rodrigo Marshall. O que você acha sobre a inclusão da polícia penal na Bahia, excelente, excelente é uma força que vem para somar, né? Acho que até demorou um pouco, Sim. demorou um pouco era é, o estado aqui, né? Era tudo terceirizado, né? É, mas o estado tinha consciência que tinha que viabilizar esse projeto e, e até demorou, né? É. Graças a Deus agora vai começar a andar aí. Mas foi obrigado, né? Depois que, que é, a polícia penal se tornou é, constitucional é, reconhecida constitucionalmente é que parou o, o departamento penitenciário federal as polícias né então já foi aí, tinha que ser obrigação mesmo é Matheus Fedex tá, tá pedindo pra você falar da ocorrência em Sussuarana na ladeira da casa das louças pô de novo essa todo Rapaz. Dia ele tá dizendo aqui que todo dia ele passa ali e lembra do fato Porra. Espero que você não tenha sido o cara que foi atropelado, viu, Matheus? <laughs> Rapaz, essa ocorrência foi. Eu já contei acho que duas vezes, mas eu conto de novo. Foi na Operação Paz do ano de 2016, é carnaval, né? Operação Paz. Rapaz, a gente vem pelo Ulisses Guimarães, é, está na Barreira Sentido Cabe, e aí eu vi duas uma moto saindo com duas pessoas, dois homens do bairro de Novo Horizonte. Da, da localidade no Horizonte. Aí eu determinei que fosse feita a abordagem e eles partiram. Partiram, partiram, partiram. Meu irmão aí entraram na, na ladeira da, da Casa das Louças ali, né? Desceram. E aí a viatura, a Graupi, olhou para mim assim, que ela tava dirigindo no dia. Bateu o pé no, no assoalho assim e falou: velho, não tem freio, não. E realmente, não tinha aquela pressão zero do freio. Era pé no assoalho. O, o pedal descia e batia ferro com ferro, sem, sem resistência nenhuma. Meu amigo, a gente desceu embalado e aí a gente conseguiu dar um toquinho na moto, claro, sem querer, né? Que eles, eles na verdade, dispararam a moto no final da ladeira, nessa ladeira aí da, das louças. A gente foi, rapaz, pulou uma pedra grandinha assim, com a Ranger, bateu na numa casa. Eu fiquei preso, né? O airbag explodiu, eu não consegui entrar, eu não consegui abrir porque era a parede da casa. A casa, coincidentemente, de um sargento da reserva. Porra. Derrubou a parede. Daqui a pouco eu tava dentro da sala da, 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 do cara, velho. Derrubou a parede da, da... da casa do sargento. E aí quando fomos ver o que era o crime dos caras, era dirigir sem CNH, Porra. porra. Em tempo de, de me fuleirar, né? No acidente. Em tempo de atropelar um inocente. Em tempo da gente mesmo atropelar eles. Sim. Entendeu? Na verdade a gente tocou só no fundo da moto. Muita sorte deles, velho. Porque não tinha outra condição. Desceu a ladeira, quando chegou no plano, eles pararam a moto. Parou a moto, a viatura empurrou com tudo. Não tinha controle. E aí, pedra. Frente da casa, derrubou a parede da casa. E, e o sargento não saiu cabeça quente, não? O sargento estava na ilha, até ah. foi, melhor. <laughs> foi até melhor. E aí, a gente respondeu esse inquérito, né? O estado ressaciou. É, pagou a, a casa do, do sargento. Boa. Bom, bom. É. Concurseiro no teu nome aqui tá pedindo para você contar alguma ocorrência marcante na Rondesp Atlântico. Na Rondesp Atlântico, pô, várias. Várias. Positivamente e negativamente, né? Vou preferir contar as positivas, rapaz. uma infinidade, na Marina mesmo, eu participei de dois sequestros, né? Participei de diversas trocas de tiro com êxito e sem êxito. Uma que me marca bastante foi um sábado na, na, São Pedro, na localidade do Nordeste chamada São Pedro no Olasco. Eu fazia um cerco que particularmente eu amava, né é, as viaturas subiam sem contato uma com a outra, est feito estritamente na, na, no briefing, né? mais ou menos como eu falava, como é que tinha que ser a aproximação. Separava as viaturas e a aproximação era dentro do complexo. Que outros pelotões utilizavam de outra estratégia, né? De entrar todo mundo junto. Eu achava que quando entrava todo mundo junto, a gente perdia o, o fator surpresa porque ficava fácil do, do tráfego identificar o lado que a gente ia atacar. Quando você soltava as, as três viaturas e. pela Pituba, pela. pela. Final de linha da Pituba, pela. Principal da Pituba, não é mesmo? Manuel mesmo? Pela Manuel Dias, né? Quando você soltava as viaturas, Santa Cruz também, você perdia o contato visual e dificultava a sincroni sincronização da, do cerco, contudo você ganhava efetividade no dia, na hora que você acertava, e a gente acertava muito, que o pelotão trabalhava é, direto junto, e aí a gente tinha esses êxitos. Uma dessas emblemáticas foi um sábado à noite. Que a gente entrou lá, e aí minha viatura subiu por um lugar que as, geralmente as viaturas à noite não subiam, porque era escuro, estrategicamente escuro por causa do tráfego. Mesmo assim, a gente subia desassombrando, pedindo a Deus, e aí desembarcava, meu irmão, e aí entrava daquele jeito. Aí o de veio para cima, né? eu me escurei na parede, eles vieram, vieram, vieram. Quando eu vi que tinha. Identifiquei a arma de fuga, eles notaram a nossa presença, eles passaram a efetuar o disparo, mas eu já, tava, já tava bem abrigado e. e, e com a arma bem. Aprumada, consegui efetuar disparos. Dei dois disparos. Um acertou. Não, dei dois disparos. Um acertou no, no, no rapaz. Neutralizei o cara que estava armado de jaqueta na frente. Os demais começaram a tirar e correram. Tinha muita gente na pista. A gente cessou os disparos, né? E aí foi uma ocorrência para mim exitosa. Porque no um cerco que também eu já havia trabalhado bastante. E também teve uma. É porque no Nordeste eu posso contar umas 20, né? Aí teve uma, uma outra também. Um, um, um dia de semana tarde, uma quinta-feira tarde. Que a gente fez esse cerco. Só que eu vim por outro ponto, não vim pela, pela, pelo campo da natureza, dessa vez eu vim pela, pela, pela Emílio Pio, e aí erramos o cerco, eu fiquei puto, tal, beleza, não deu certo, né, a gente se bateu, teve o contato, teve a troca de tiro, mas zerou, e a gente aí, forno, forno, zerou, depois eu falei, velho, bora fazer o que habitualmente a gente não fazia, que era bater... Dar um tempo e voltar. Eu batia, se zerasse o Nordeste, era difícil eu voltar no mesmo dia. Só se eu fizesse uma de manhã uma de tarde, mas não fazia duas de tarde. Aí o que, é que eu fiz nesse dia? Fiz Nordeste, deu errado, recolhi forno, deu errado voltei nordeste. Aí os, os caras, o, o olheiro boiou, acho que ele foi tomar uma água. Esses caras não, não vão voltar agora, não. Aí o cara cagou pra gente, Aí, a gente conseguiu aproximar. Pela o nome da rua, esqueci agora, mas também São Pedro Nolasco. Pela. José Pedrosa. Acho que a rua é José Pedrosa, tem uma rua de placa lá. Aí minha guarnição ficou embaixo, teve o primeiro contato, é, o, a parte do bonde subiu, se bateu com a guarnição que estava em cima, e aí milho quebrou. Nesse dia aprendeu também o 9mm, aprendeu boa quantidade de droga, e as fotos que circularam depois do, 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 do criminoso que havia morrido, se, é, segurando metralhadora, segurando fuzil. Né? Tem várias. Teve, teve também na quadra São Lázaro, um dia de quinta-feira à noite também. Primeiro serviço de, de um policial que tinha trabalhado comigo na 50. Eu saí da 50, fui pra Rondé Central, levei ele. E saí da Rondé Central, fui para Atlântico, levei ele também. Primeiro serviço dele à noite. A gente meteu na quadra São Lázaro, o velho Martelli Bigorna, meu irmão. Porra, pau quebrou. Nesse dia a gente conseguiu prender um, baleado. E três foram mortos nessa ação também. Armas apreendidas, muita droga apreendida. No Nordeste eu vou ficar falando... Aí até amanhã de manhã. Eu vou falando rápido assim, porque são muitas, né? É. Aí se eu for pormenorizar, aí vai meio que fantasiar a coisa, né? E isso não é o meu objetivo. Me, me diga uma até coisa. Até porque todas foram com evento morte, né? Eu vou ficar falando de. Laca. Mas teve prisão também, né, pessoal? Sim. Teve era. muita prisão. <laughs> Tem que equilibrar as coisas, Tem que né? equilibrar. É. Nessa região, ah, você, você também ficou naquela região ali de Arenoso, Tancredo Neves. Fiquei. Eu tava até lá. Eu. eu... Eu morava lá, meu irmão mora lá, eu tava lá ontem. E eu até me bati com, com o Mike lá também. Aí a gente conversando, ele pergunta O meu cunhado falou, ah, ele faz podcast aí, não sei o quê. Aí eu falei assim, rapaz, o próximo vai ser esse aqui. Ele perguntou, né? O próximo. Ele, porra, aí é coisa boa. Eu, eu rodava com ele também. Só que eu não lembro o nome dele, não. Mas enfim, ali naquela região ali, você. Você ficou qu quanto tempo ali? Dois anos e pouco. Ali foi o, um dos lugares mais, assim, sinistros que eu, que eu morei. Quando eu comecei a morar ali no Alto do Macaco, em São, <laughs> São Luís, eu pulava corpo. Eu, pulava, eu tinha tudo pra dar errado, né? É. <laughs> porque, Porra, assim, essa expressão eu... é boa, pular corpo. Nunca tinha eu ouvido nada. Porque assim, eu ia pra show, eu sou roqueiro, eu ia para pros rock'n'roll lá. Aí na hora que a gente voltava, era, eram três amigos. Um seguia direto ali no, no Largo, ali. Não seguia direto, eu descia para o Rua São Luís e a menina ficava, era a, a melhor beneficiada, né? Que Ela ficava ali, no início, aí separava. Rapaz, era assim, como na época não tinha celular, a gente ficava assim, sem saber se o colega chegou, porque nem todo mundo também tinha telefone em casa, né? A gente ficava assim, rapaz, será que hoje, tem uma vez que foi uma chacina, assim, seis, seis corpos espalhados lá, assim... Um dos lugares mais perigosos Sim, isso, que eu trabalhei. Ou é. que eu trabalhei o quê? Que eu, que eu morei. Né? Mas a, aquela região ainda continua assim, né, velho? É. Outro dia fizeram a chacina lá, arrancaram a cabeça, esquartejaram é o cara e filmaram. É isso que acontece. Disseram que foi panela, mas não foi panela, não, gente. Não foi panela, não. Panela sucedeu o preto, né? Preto era. Quando eu cheguei para Rondésio, o preto já era uma lenda do Alto do Macaco. Você morou lá em que ano? Eu morei na. Entre 90, 92, 93 até 98, se eu não me engano. Ah, é então tanto tem tempo. Eu morei uma. É... Eu era criança. É, pô. Sou coroa. <laughs> então, assim. Ali é... o, lá era do 5 º Batalhão. Que Exatamente. Depois se desfez, porque os caras estavam matando todo mundo. Aí teve uma. Eu acho que teve uma, uma ocorrência que eles mataram uma criança, aí o Ministério Público caiu em cima. Aí, se eu não me engano, foi um dos motivos que acabou o Quinto Batalhão. Tinha até uns amigos que eram de lá e. E aí desapareceram, foram trabalhar no. <laughs> um antigo quinto. É. Bronca pura. Pegava uma, uma partezinha complicada de Salvador, né? Quinto batalhão. Então, assim, ali é uma região. Tradicionalmente. Aí você tá me trazendo um fato novo, né? Porque quando eu cheguei para lá, foi no ano de 2015, fiquei até meia de 2017. É, o, o macaco, o alto do macaco. É, a gente tinha notícia a gente tinha notícia de ocorrência lá em que se pegavam é, situações de tribunal do crime para fazer atrocidade os os craqueiros né os usuários de crack que ficavam bagunçando na situação aí a gente via a foto dos caras arrancar os dedos da da os caras que furtando na comunidade né os, o pessoal do tráfico arrancar o dedo dos craqueiros fazendo eles pendurarem na boca sem o dedo da mão óbvio né só com o dedo na boca a mão para baixo assim tirando foto pô entendeu e quando eles pegavam é, rival, x e essas coisas assim, daquele jeito. E aí, a lenda dessa época era Moisés Fernandes Couto, né? Vulgo Preto. Oito de paus do Baralho do Crime, da Secretaria de Segurança Pública, né? É, comandado de prisão aberto por tráfico e por homicídio. E aí a gente conseguiu neutralizá-lo no, no serviço épico, dia de domingo. Em que um policial que estava que de férias profetizou que a gente, de manhã, a gente passando pela estrada dos barreiros, ele falou, olhou pro macaco e falou a gente ainda vai pegar preto. O cara falou de manhã. Deu duas da tarde, três horas, a gente conseguiu pegar o cara sem informação, sem nada. No olho. Entendeu? Houve a troca de tiro lá do macaco, ele foi baleado. E o que foi inusitado dessa situação é que eu tava com, com a apreensão de um adolescente levando o cara o adolescente com um saco de cocaína oriundo do. Do São Gonçalo do Retiro, levando pra, pra Dai. Quando a gente tá passando. Eu vi um movimento estranho de moto. Entrei. Quando eu entrei, veio um gordinho pilotando a moto, tipo um uma, uma elefante, essas motos auto -tenere, E preto com capacete aqui. Capacete não aquele aberto, né? Aquele, O, o capacete mesmo assim, colocado aqui. Ou eu, eu, eu era fissurado tanto nas fotos do, do pessoal do baralho, dos caras que eram badalados na. Na área de central, que eu reconheci ele vindo pô, na contramão. E aí tentamos abordar. Ele caiu da moto, graças a Deus, que o, o, o piloto foi coagido por ele a dar uma carona. Que o piloto era. Depois, um capitão amigo meu ligou para mim, velho. Esse cara eu conheço, o cara é de boa, velho. O cara não é bicho, não. Ele tá desesperado, não tá nem querendo voltar para casa. Eu falei, não, irmão, sossego. A gente não fez nada com ele, ele conseguiu fugir, graças a Deus. Tá tudo certo. E aí, preto foi neutralizado nesse dia, né? E meses depois eu prendi o que veio a ser o líder depois de preto. Era menino na época, era Panela. O Vulgo morreu agora nessa chacina que filmaram lá no Alto do Macaco, esquartejaram o cara, sim, sim. Tal. Essa guerra que tá tendo em Salvador. E aí eu também prendi Panela. Eu tive algumas prisões lá no Alto do Macaco, né? Então assim, minha passagem pelo pelo pela área de Tancredo Neves, a gente teve diversas diligências exitosas entre prisões e, e... E. como é? E Alto de Resistência, né? Também no Buracão, Rua Carla, Rua Sobral, Travessa Sobral. Carro. Então assim, eu tive uma passagem feliz também na era 23, né? Foram muitas ocorrências. Dessas suas dessas passagens aí, qual foi a, a região assim mais pesada? Nordeste. Nordeste mesmo, né? Nordeste. Então o Nordeste é top 1 um do. Eu não cooperei na Valéria, né? Dizem que lá é pesado. Mas eu acho que o Nordeste, pelo que eu ouço falar de alguns amigos lá, a gente concluiu que o Nordeste ainda é pior. É, rapaz. Eu sei que lá, você tá falando dessas mortes assim. Os caras. Quando pegam, pegam mesmo. Tinha um. Tinha um, um rapaz que era. era ele lavava roupa. Ele era, ele era homossexual, né? Ele não mexia com ninguém. Lavava roupa, aqueles caras. Aquele folclore que acaba sendo da rua, né? Todo alegre, ficava falando com todo mundo. Ficava fazendo os bicos ali na, na casa da, das pessoas. E era, era meio que lavadeira. Sempre passava com esse de roupa. Eu acho que foi uma das últimas. Das últimas mortes que eu, que eu fiquei sabendo, assim, porque eu, eu já tinha saído de lá. Caparam o cara. E jogaram, o E abriram. Deixaram o órgão da na boca dele, velho. E ele amarrado no poste. Deixar ele amarrado no poste. Esse é a parte? É. Ai, ah, deve, deve ter feito no, vez. no Alto Macaco. No Alto Macaco. Lá em cima, porque tem o Rua São Luís, né? Antigamente tinha um fim. Porque o novo aquela parte ali do, do Arroredo, o novo Arroredo, não não estava ainda inaugurado. Antes de eu sair, ainda não tinha gente morando lá não. Aí assim, subiu o Alto Macaco e tinha um largozinho assim, e aí tinha uma invasão lá atrás, que eu não sei nem como é que deve estar deve tá, gigantesca. Deve ser uma coisa até que eu, eu, disse, eu nem, nem reconheço mais. Mas tinha aquela invasão e aquela invasão também ali na, na rua ali, entrando pra Mata Escura. Que tem um posto de gasolina ali atrás também. Tinha as invasões ali também. ali é o Parque de Deve ser. Eu tô por fora. Porto de gasolina, pé escura. É, atrás do, atrás do posto de gasolina. Deve ser o parque de acelerar. É atrás do posto de gasolina. Só tinha barraco lá de. de, de, de... Eu acho que é isso papelão mesmo. Papelão e as porra. Acho que é isso mesmo. É, que tem uma matéria de, uma, uma de construção, aí tem um bequinho. Isso, né? é o Parque de é Parque de <laughs> É isso mesmo. Aqui deve tá, pra mim deve estar tá irreconhecível, porque é. eu só passo ali pela... Não, tá enorme, tá enorme. O negócio, enorme. O negócio cresce, né, rapaz? Tem uns condomínios ali no fundo, do Salvador Life, né? sim condomínios da, da tenda. E ali isso. tem o, o Parque de Ocelia, e já pro outro lado já é o... É... Como é? A Estrada das Barreiras, né? Isso. Que ali você chega também na Vila Moisés, no dentro do mato. Isso, isso, isso exatamente. Estrada das Barreiras. É, o Tubarão, Tuba. Não é assim. Não. Primeiro eu vou falar aqui de Vinícius. Tem tem um rapaz aqui que ele tá em outro país, a Jota Batista. Ele tá perguntando se você já operou na, naquela região de Tapuã. Ele disse que quando vivia no Brasil aqui, ele morava lá no, no bairro. Já? Já. Bairro da Paz. É... E o bairro da Paz é. É, é, pesa... é pesadinho, mas nada demais. Chaca resolve as coisas lá, né? É, mas tchaca, tchaca tá meio que não pode, né? Botar muita cara, porque filho da comunidade e tal. É complicado, sim, né? Sim, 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 sim. Aí sim. ele procura ficar meio que afastado dos problemas, né? O negócio dele é mais cunho, assim de ajudar essas coisas. Aí voltando ao assunto da, da instrução que você fazia aqui, tem Vinícius perguntando, tá tá aqui é, parabenizando pela iniciativa e o que que você acha da produção de pequenas cartilhas com tópicos e ilustrações importantes sobre os principais assuntos de direito penal, direito de processo penal. Acho que todo todo conteúdo todo conhecimento é válido, né, velho? E, mas é isso aí. É um projeto institucional que o departamento de ensino não sei como é que tem funciona. Fazer, né? Tem que fazer que é. assim eu acho que é uma necessidade pô, extremamente importante você, você orientar para que tudo seja encaminhado de forma correta e o cara às vezes não vacile, é porque um... às vezes o pessoal aprende com erro, né? Chega o delegado, tem um problema da delegacia tem um problema com com, com, com com a interpretação lá com o delegado e aí ele acha que ele tá certo o delegado tá errado quando na verdade ele tá errado eu é. já vi já ouvi isso várias vezes assim, entendeu então assim é, se o cara parar para ler o cara já for para a delegacia sabendo que o procedimento vai ser mais ou menos daquele sentido né fica mais fácil o cara aceitar né? então isso evita evita constrangimento, evita desgaste com outras com a, com a, com a polícia civil né com a, com a irmã então tem isso. É... E tá perguntando aqui, John. John tá perguntando se você já, já operou em Feira de Santana, na Queimadinha. Não. Só nessa região de Salvador, né? Só Salvador, é, é. Área de Central, área de Atlântico. Apenas. BTS eu fui poucas vezes, no, no, mesmo assim, não me atrevo com nada lá, não conheço quase nada. Fui poucas vezes dar apoio. Uma operação que tinha do cop e tal, mas assim, três, quatro vezes. Você ficou o tempo todo aqui em Salvador. O tempo todo Eu aqui em Salvador. anos todos, só em Salvador. Já teve vontade de ir para algum interior desse aí? Vontade, vontade, não. Porque Salvador que tá? É que tal tá crime? Curte, né? Você curte o... essa, essa dinamicidade do serviço aqui, né? Porque a polícia. É. O sol, daqui, é... É chuvendo, tá, tá fazendo A sol. polícia aqui, irmão, a polícia aqui, é... não desfazendo da, da, dos, dos outros interiores, mas aqui a gente sabe que o o número de ocorrência aqui é significativo, né? Aí você me deu até um insight aqui, de uma pergunta que eu, que eu, que eu nunca fiz para ninguém, em relação à polícia, a nossa polícia, Polícia Militar da Bahia, você acha que ela é, mais, é melhor preparada, fora Carnaval, porque eu acho que, que assim, os grandes eventos aqui, a Polícia Militar dá aula. Né? É, principalmente, sobretudo na parte de, de planejamento, né? É, exatamente. é impressionante. Mas assim, a nossa especialidade, assim, que difere dos outros das outras polícias, porque eu sei que cada um tem tem um tem uma parte que é mais avançada né eu acredito que no Rio de Janeiro o pessoal ali que fica combatendo ali o tempo todo o, o tráfico deve ter deve ter uma, uma coisa assim mais mais voltada para forças armadas e as assim, porras né é, porque mais cara, tática de guerrilha é, né aqui na Bahia você acha que qual é o, o a, a especialidade assim que mais se destaca no, no na polícia militar da Bahia rapaz eu acho que diante da contenção do avanço do crime eu acho que o policiamento tático é, tem sua função é, assim, a ser enaltecida. Por quê? É, as unidades de policiamento tático hoje na capital, é, além da, hoje, né? Do, do, da companhia de Patamo, tem três CPTs na capital, né? Que é a Atlântico, a Central e a BTS. Se você parar para analisar, essas unidades no, no, no período diurno operam com no máximo 12 policiais. No máximo em mês como carnaval, que ninguém tira férias. Mês de carnaval, que ninguém tira férias. Porque via de regra são 9, 10, 11 policiais, não chega nem aos 12, né? Então, assim, fazer o que a gente faz, o que os caras fazem, né? Que eu não, não faço mais, mas fazer o que os caras fa... fazia... fazem e que eu fazia. Você tendo nove policiais, e no... na época da... do assassinato do Cabo Gonzaga, tava eu lá no Nordeste, eu vi mais de 50 pessoas subirem da, da... da Jardel Filho. É, candomblé, sentido ladeira de barro, mais de 50 homens do tráfico, e a gente lá tá com 9 e 10, meu irmão. Né? Então, assim, o policiamento tático tem, através de suas ONDESPs, aqui na na, na, na na Polícia Militar da Bahia, tem um grande fator diferencial, porque os caras fazem chover com pouco, com, com pouco, com inferioridade numérica várias vezes. Então, assim, e, e os o pessoal do crime sabe que quando a CIPT chega, a Rondesp chega, é, não tá vindo aí uma Rondotária, não. Os caras embarcados, não. É porque tem uma viatura aqui, tem uma não sei aonde, tem outra não sei aonde. E, e caminhando, né? E qualquer hora que se os caras correr pro lugar errado, vai se bater com o bode da morte, entendeu? Então, assim, eu acho que o que os caras fazem, irmão, com 9, 10 polícia, sensacional. Entendeu? Bom, bom. Vou, vou, caminhar aqui já para liberar, também tirar a aí para descansar um pouquinho. É, mas tem uma, uma pergunta que boa. <laughs> já aconteceu dar uma travar? Já? É, quando eu trabalhava com SMT e agora na 49 eu, quando eu vou para a rua eu pego a SMT. Quando eu vou funcionar eu já faço o seguinte, eu já abro o codre, já abro o codre, que eu já tô na cabeça. Ao invés de fazer é, a transição do armamento, eu. A transição. Ao invés de trocar o carregador e resolver a pane da arma, da SMT, eu faço a transição do armamento. Eu abandono a. a, a, a SMT, Abandono a é jogada no chão, né? É, é largar ela em bandoleira e já pego a pistola. Porque eu já tive vários incidentes com, com a, a, SMT a SMT travando. Muitos, né? Depois do primeiro disparo, depois do segundo disparo, ela, ela trava. Então, assim eu faço já a transição de armamento, eu largo, pego a pistola. Eu não tinha essa insegurança nem com a CT30, nem com o 556. Mas eu fiquei meio que traumatizado com a SMT. E também são vários, vários e vários. É, vários e vários registros de pane de armamento com alguns policiais que trabalhavam conosco é, ao longo dessa caminhada aí, né? Mas continua. continua. Acontecendo isso? Não tem, mudou, tem, mudou. tem diminuído porque a gente na CPT principalmente a gente tem aumentado a frequência da manutenção dos armamentos, manutenção preventiva, né? Não só remediativa e também acho que a qualidade das munições agora melhorou. A época é, falaram que a, a, não sei se é verdade isso é o que a gente ouvia pelo quartel que a, havia pouca pólvora nas munições e, tavam, e por conta disso tava dando dupla alimentação me desculpe se tiver técnico ao vivo aí de armamento pode me corrigir Sim. entendeu mas a, o argumento que eu ouvi à época era esse e passados meses realmente é, os lotes esses lotes foram sendo renovados e diminuiu a frequência mesmo assim meu irmão não confio muito não rapaz o pessoal tá já, já tinha demorado dos reptilianos aparecer né o pessoal tá mandando tá perguntando o que, que, que você espera dos reptilianos <laughs> <laughs> Eu espero que vocês tomem muito sol, que vocês façam muito apoio, né? Que, que aqui fica, o, os dedos fiquem muito em carne viva. Eu espero isso de vocês. É... Mas sejam bem-vindos, irmão. Estão vibrando, os caras estão vibrando. Eles estão vestindo a camisa Não, mesmo. Sempre diferente. aparece aqui, né? A gente tá até cal... Eu acho que tá mais calminho porque porque eu... teve uma notícia aí que vai chamar todo mundo, né? Já confirmou que ia chamar todo mundo, então acho que eles estão mais calmos aí. Eles conseguiram vencer o governador pelo cansaço, o né? Cansaço, todo mundo. O que é que eles não fazem na rede social do governador, Imaíne? Vem cá, irmão, pra encerrar aqui e você ir na, na paz aí, pra você hoje, como é que você pode definir, assim, o que é a Polícia Militar pra você na sua vida? Para mim, foi a materialização de um sonho. A é, minha maturidade enquanto homem foi feita através da Polícia Militar. Afinal de contas, eu entrei muito jovem. E aí, fiz grandes amizades. Me orgulho da profissão que eu, que eu, que eu tenho. Admiro a liturgia do cargo. E fico feliz pelas amizades construídas e também pelas portas abertas pela polícia, né? A gente trabalhou com seriedade, a gente teve muitos resultados positivos, a gente soube respeitar é, os cidadãos, os subordinados e superiores, e em virtude disso a gente tem criado um nome um nome consolidado. Então, assim, para mim, é, eu avalio minha carreira até agora como positivíssima, tenho muito orgulho do que eu fiz, meu trabalho fala por mim, né? Eu não. Eu até acho, sinceramente, assim, meio que é, de extrema vaidade se eu tivesse que vir aqui ficar falando de ocorrência, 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 porque às vezes as pessoas interpretam mal. Em que pese eu acho que a galera que está querendo. É isso mesmo, escutar a ocorrência. A gente tem que ter a reserva de não falar algumas coisas, né? de dar alguns, alguns detalhes importantes sobre determinadas ocorrências. E como eu digo, meus amigos, a gente tem que mentir para menos. Então, graças a Deus, a gente tem que mentir para menos, porque. Tem muita ocorrência aí que a gente. Eu prefiro não comentar, né? Mas, para resumo, a polícia militar, para mim, hoje é um sonho, né? É um sonho. é Em breve, daqui a um ano, dois anos, não sei. Eu vou chegar a capitão já era para o tecido. Não fui ainda, mas não tira minha, minha vontade, não tira nada, né? Então, assim, eu fico feliz, velho. Fico feliz pela, pelo convite aí, pela abertura das portas. Fico à disposição. Para vocês, o que precisarem, é, indica o livro aí para galera: Livro de Direito de. Ele falou, indica um livro: Os Segredos da Mente Milionária. Aí, ó, quer ficar rico? É. O Homem Mais Rico da Babilônia, a Bíblia. Você aprende tudo em, em qualquer um dos três aí. Beleza. Agora, pra encerrar mesmo, manda um, uma mensagem aí para essa galera que que quer ser policial, que está estudando aí, está se esforçando, que vai ficar enchendo lá o seu Instagram de perguntas, daqueles mínimos detalhes lá. Qual é a meia que eu devo comprar? É? É. <laughs> Manda mensagem para essa galera aí, para eles dormirem tranquilos, sabendo que a hora deles vão chegar. É isso que eu tenho a dizer aqui que se for sonho, de fato ser polícia, né, ser policial, que vocês corram atrás. Se for meramente um, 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 um objetivo de concurso, meio para angariar outro concurso ou então para uma pseudo-estabilidade, avalie bem, porque você tá vindo para ser polícia, você não tá vindo para qualquer concurso. É... O mero fato de você ser policial militar traz consigo diversas responsabilidades sobre sua vida, vida alheia, sobre sua liberdade e liberdade de terceiros, né? Então, assim, é, aqueles que estão vindo para a polícia para ser policial, que sejam muito bem-vindos. E aqueles que vêm para ser servidor público, muito cuidado. Muito cuidado não é em tom de ameaça, é muito cuidado porque você está vindo para uma profissão que não é comum. Você vai ter que mudar seus hábitos. É, você, se passar a andar armado, vai ter que é, ficar na situação de vigilância a todo momento. Você né? não vai poder frequentar determinados lugares. Então, assim, são diversos fatores que devem ser avaliados nesse momento. Então, agora eu vou falar né, apenas com aqueles que, que querem vir. Que venham, serão muito bem-vindos. Não deixem morar, baixar a moral de vocês. Muitas coisas colaboram para que a gente esmoreça Mas se você não esperar reconhecimento social, né eu acho que é o primeiro passo: trabalhe sem esperar reconhecimento social e, e vou para além. Não espere reconhecimento nem dos seus pares. Nem subordinados, nem superiores hierárquicos. Você vai ver que às vezes você é mal interpretado, você é tido como leviano pelo simples fato de você estar trabalhando. Então, é, busque amparar sua, suas ações né, na, na lei, né, para que você tenha uma carreira turbulenta, mas sem muitos percalços. Porque eu digo a, aos senhores: o cara que vai para a área, meu irmão. Os tenentes que servirem ser IPT aí, a maioria deles respondem a, a processo, a júri. A maioria não, é né? Boa parte. Processo administrativo, júri. né? Diversos inquéritos policiais militares. Então, assim, não é tão simples quanto parece. Bom. Pessoal, é o seguinte. Vou finalizando por aqui, mas eu vou deixar um, um recado. Às 22 horas agora, fechou aqui terminou de assistir o RumoCast, você vai direto para Instagram do Rumo, Rumo à Aprovação, assistir a live lá com o Francisco Mburana, vai, vai destrinchar aí Polícia Penal, para quem tem dúvidas. Outra coisa, eu não sei se você, vocês estão por dentro, a Polícia Militar do Estado de São Paulo é, vai, vai realizar o concurso com provas em alguns estados, e aqui em Salvador, você pode fazer a prova da Polícia Militar do Estado de São Paulo. Se você pretende fazer esse concurso, tem um link aqui, ó. Aqui embaixo tem um link. E você vai ter mais informações de, de, das polícias militares do Brasil inteiro. Ok? Não não, não fique aí na preguiça, não. Clica logo no link, já vai pegando sua informação, já prepara logo. Se você já tá aqui dentro, você sabe que a missão aqui, já falaram até aqui, ó. É... Quem falou aqui foi Driele Lima. Só voltar com a cabeça da medusa. A nossa missão aqui é aprovar você. Beleza? Mais para frente teremos novidades que Saturnino aqui já foi convidado para fazer parte da nossa equipe e ele já aceitou, certo? Então, é. <laughs> já tô aqui dando contando de primeira mão e em breve estaremos só desenvolvendo aqui uns projetos bem legais aí para você, para ajudar você e vocês. As outras perguntas, vocês vão agora no Instagram de Saturnino. Ele vai abrir uma caixinha lá, você ó. Tá aberta a caixinha, é, minha, já, é. tá aberta a caixinha. Então, você tem muita gente fazendo pergunta aqui. Então, <laughs> tá tá aberta a caixinha lá. Valeu. Esse foi o nosso Rumo RumoCast, episódio 23, especialíssimo, com a, com a presença aqui do Super Moralizado, do Saturnino. Eu espero que vocês permaneçam aqui. Aqui é o local aqui que você tem sua referência, mas você tem que construir a sua história, fazer a sua história. Valeu? Eu sempre falo isso que é bom, né? O óbvio precisa ser dito. Conto com vocês aí, compartilhe, curta essa live, se inscreva no canal e até a próxima. Valeu!